E aí, E aí, galerinha do meu canal, galera, tudo tudo beleza? Galera top do meu canal, eu prometi trazer vídeos, tá bom? Pra vocês, sobre tutoriais, sobre coisas sobre mim. Então é isso que eu vou fazer, né não, amor? É. Então hoje eu vou ajudar, tá bom? As pessoas que querem aprender aí, ter uma noção de como é que começa a dirigir, né? Qual é a primeira coisa que tem que fazer, os primeiros passos. Eu tô com o profissional aqui, Samuel Sampaio. Viu? E é ele que vai dirigir aqui, vocês vão ver, tá bom? Vai dar umas dicas pra vocês que estão querendo aí aprender, é tudo do início mesmo, tá bom? Então não esquece, deixa logo o like, tá bom? Se inscreve no canal aqui embaixo e ativa o sininho pra não tá perdendo nenhum vídeo. Então galera, agora a gente vai mostrar os primeiros passos, né? Que é ali... É acelerador, freio e embreagem, não é no caso? É que a galera mais se confunde no carro. Tá entendendo? Aqui é a embreagem, ó, do lado esquerdo. Do lado, no meio, no centro, aqui é o freio, certo? Você nunca tira do pé da embreagem pro freio. Você sempre tira do acelerador, que é aqui do lado direito, pro freio. Ok? Então você acelera, se você for parar, você pisa na embreagem e aperta o freio. Pisa no freio. Devagarzinho que ele é show de bola. Então, pra sair do carro, como é que a gente faz, amor? Pra sair do carro? Pra sair. Ah, certo. Pronto, aqui como a gente tem que, ó. Primeiro lugar, você baixa o freio de... Não, primeiro lugar você põe o cinto. Vamos lá, põe o cinto. Vocês aí de casa também, põe o cinto. Ó, vamos lá, ó. Baixa o freio de mão. Esse okay? Aqui é o freio de mão que você tem que baixar quando... Segura lá no freio e na embreagem. O freio, lembrando, é aqui no meio e a embreagem do lado esquerdo. Ok? Aqui eu vou ter que pôr uma ré. Vou ensinar aqui pra vocês logo um pouquinho da marcha. A primeira, pra cima. Você força, ó, tá em neutro. Você força um pouquinho. Galera, então deixa eu resumir um pouquinho aqui pra vocês. Porque ele é meio embolado na hora de falar aqui, gente. Então, o freio de mão é o que vai estar prendendo o carro aqui, beleza? Ó, se você soltar, ele vai sair. Aí você tem que segurar ali, ó, a embreagem, tá bom? Quando você for passar a marcha, você tem que estar sempre segurando a embreagem, que é o primeiro lá, para o carro não estancar. Então, aqui a gente tem a primeira, segunda, terceira, quarta e a quinta e a ré. Beleza? A gente vai colocar uma ré que é para sair, você vai puxar totalmente para esquerda, esquerda e subir pra... um pouquinho aqui, ó, e para frente ele vai sair. Segurando. Isso é no Celta, né, amor? Porque tem os carros que não precisa. Sim, depende da sua ré, né? Mas a ré sempre vai ser assim, vai estar indicando. Agora você vai estar segurando a embreagem e apertando o acelerador. Devagarzinho, ó. Sem muito estresse. Agora vai passar para a primeira marcha. Beleza? Vai rodar aí, ó, a direção e vai sair devagar segurando a embreagem, que é o primeiro pé. E o acelerador, que é o terceiro, tá bom? Aí você vai sair de boa, lembrando que quando entrar, você ligar o pisca-alerta para o lado que você vai entrar, beleza? O pisca nesse carro, ele fica do lado esquerdo. E ele vai dar a noção para qual lado você tem que entrar, tá bom? Então é basicamente isso, né, amor? Você tem que segurar... Você tem que segurar a embreagem e passar as marchas, beleza? Para passar a marcha, para segunda, terceira, de acordo com o que você tá andando, você tem que sempre estar segurando a embreagem. E depois vai soltando a embreagem devagar e vai acelerando. Lembrando que para sair sempre a primeira marcha, depois que sai vai para a segunda e de acordo com o que você for acelerando, você vai segurando sempre a embreagem, que é o primeiro pé, tá bom? Do lado esquerdo, primeiro pedal. No meio é sempre o freio e do lado, a última, a terceira é o acelerador. Então você vai acelerando devagar, segura a embreagem quando for passar a marcha e assim você vai aprendendo a dirigir.
Então, se você gostou do vídeo, tropa, deixa muito like, deixa comentário aí se você quer que a gente traga mais conteúdo sobre isso, ensinando vocês sobre as dúvidas que vocês tiverem, que eu prometo que eu vou trazer pra vocês, tá bom? É só estar se inscrevendo no canal e ativando o sininho.